Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Esse exercício ele faz parte de uma série aqui do canal chamada de Dúvidas de Alunos à Química do Enem, onde eu resolvo as dúvidas e questões que são enviadas pelos alunos que fazem parte do curso da Química do Enem do canal do Estuda Mais. Se você quiser participar desse curso e poder enviar suas dúvidas e questões, para que eu resolva elas na forma de videoaulas assim como essa, o link do curso A Química do Enem está na descrição deste vídeo aqui no YouTube. Olha o que diz a nossa questão. Determine o número de átomos presentes nas quantidades de matéria de 0,55 mol de ouro ou 0,550 mol de ouro, 15,8 mol de cobre e 0,27 mols de alumínio. Tá. Tem uma forma da gente calcular isso por regra de 3 e tem uma forma que é mais direta. Se você quiser calcular um número de átomos, eu vou fazer a forma mais direta, que ela é a regra de 3, só que de uma forma diferente, tá? Se você pegar você quer descobrir o número de átomos que você tem, e todos esses aqui são átomos, ó. A gente não tem nenhuma molécula para transformar no número de átomos, porque aí o processo é um pouquinho diferente. Mas aqui eu já tenho meus átomos, o número de mols desses átomos, tá? E a gente quer descobrir quantos átomos existem ali. Então, para descobrir o número de átomos a partir de um número de mols, você vai fazer: número de átomos é igual ao número de mol, que é uma quantidade de matéria, multiplicado pela constante de Avogadro. Vamos escrever aqui, ó, constante de Avogadro. É só fazer essa multiplicação. Aí você encontra o número de átomos que você tem. E aí como que funciona? Ó, vamos lá, número de átomos vai ser igual. Qual que é o número de mols do primeiro? Eu vou colocar cada um. Vamos colocar assim, ó, número de átomos e de cada um, né? O primeiro aqui é de ouro, né? Número de átomos de Au, de ouro. Você vai utilizar o número de mols de ouro. Qual que é? 0,55 mol. Então, você vai colocar 0,55 mol. Se eu colocasse 550, dá na mesma, tá, pessoal? Esse zero aqui tanto faz. Multiplicado por 6 vezes 10 elevado a 23. Esse aqui, esse número, ele é chamado de constante de Avogadro. Ah, professor, mas não é 6,02 ou 6,022? É, pessoal. Só que aqui a gente pode arredondar, não tem problema você fazer o arredondamento desse valor aí. Não vai mudar praticamente nada na sua questão, tá? Eu vou pegar o 0,55 e multiplicar ele por 6. Eu não estou utilizando vezes 10 23, tá? Deixa ele aqui de ladinho. 0,55 vezes 6 é igual a 3,3. Então você tem na resposta 3,3 vezes 10 elevado a 23. Olha só, eu não usei ele para multiplicar, mas eu coloco ele aqui na resposta, tá? Ele faz parte. E é muito diferente você dizer que você tem esse vezes 10 e 23 do que dizer que não tem. Então você tem um número de átomos de ouro, número de átomos de ouro igual a 3,3 vezes 10 a 23 átomos de ouro. Eu sei que fica redundante, né? Mas eu vou deixar assim: átomos de ouro. Então, beleza. Essa daqui é a resposta da primeira pergunta. São três perguntas da mesma forma. Então, o que que eu aconselho você agora? Eu vou resolver as três. Pausa o vídeo e faz os cálculos para 15,8 mol de cobre, para 0,727 mol de alumínio e depois você compara para ver se deu igual à minha, tá? Ah, e se deu alguma coisa diferente, você olha por que que deu diferente. Você volta no vídeo e vai vendo, tá? Então você tem que fazer. Aí o passo a passo você também para. Vou ficar marcando aqui, ó, que esse daqui é o primeiro. Agora vamos para o segundo. O segundo vai ser o cobre, né? 15,8 mol de cobre. Então vamos lá. Aí depois você compara para ver se ficou certo, tá? Se ficou igual ou não. Por que que não ficou igual, tá bom? Então vamos lá, ó. Número de átomos de cobre é igual ao número de mol vezes a constante de Avogadro. Eu não vou ficar colocando a fórmula toda hora, não, vai. Vamos fazer direto, senão vai demorar muito. Ó, qual que é o número de mols que eu tenho? 18, 15,8 mol de cobre. Então, você vai colocar 15,8 mol
vezes 6 vezes 10 elevado a 23. Aqui você vai fazer a mesma coisa. Vai pegar o 15,8 e vai multiplicar pelo número 6. O resultado é 94,8 vezes 10 elevado a 23 átomos de cobre. Só que essa resposta aqui eu vou mudar ela um pouquinho, tá? Então, eu vou já explicar o porquê eu vou fazer isso. Pera aí, só vou escrever aqui átomos de cobre. Bom, esse valor eu posso deixar ele em notação científica se eu movimentar essa vírgula uma casa para a esquerda. Para ele estar em notação científica, esse valor que está multiplicando pela base 10, ele precisa ser maior ou igual a 1 e menor do que 10. 94 é maior que 10, tá? Então, quando eu movimentar a vírgula uma casa para a esquerda, esse expoente aqui ele vai ter que crescer de 23 para 24, tá? O expoente cresce e a vírgula pode andar para a esquerda, que vai dar na mesma. Mas eu vou deixar o número em notação científica. 9,48, você pode deixar o 8 aqui também. 9,48 vezes 10 elevado a 24 átomos de cobre. Professor, mas para que deixar em notação científica? Tem questões que a utilização da notação científica ela vai te ajudar, tá? Esse aqui não é um caso, porque é só uma resposta e a gente não vai utilizar isso aqui para mais nada. Só que é importante você praticar a notação científica. Também tem aquelas questões que são de alternativas, né? Letra A, B, C. Aí de repente tem uma questão dessa, e a alternativa correta, os vestibulares, né? Eles costumam colocar em notação científica. Aí ele deixa lá em notação, você chegou na resposta certa, só que não sabe que esse valor aqui de cima é igual a esse de baixo. Aí erra a questão por uma bobagem dessa. Se você quiser praticar notação científica, no canal do Estuda Mais tem uma playlist sobre essa temática, tá? Ó, vamos para a última: 0,27 mol de alumínio. Então agora a gente vai calcular o número de átomos de alumínio. De alumínio em 0,27 mol. Vai multiplicar isso por 6 vezes 10 elevado a 23. Aí você tem 0,7 vezes 6. 0,27 vezes 6 é igual a 1,62. Observe como esse valor aqui, ó, ele já está maior do que 1. Maior ou igual a 1, no caso é maior. E menor do que 10, eu não preciso transformar ele em notação científica. A resposta de 0,27 por 6, multiplicado por 6 é isso daqui, é 1,62. Aí você só copia o vezes 10 a 23 aqui do lado e pronto. Você já tem o número de átomos de alumínio. Tá? Então você não precisa fazer nenhum tipo de transformação em notação científica. Então, o número de átomos de alumínio é 1,62 vezes 10 a 23 átomos de alumínio. Bem tranquilo, né? Acho que só de notação científica pode confundir algumas pessoas que ainda não aprenderam isso, mas aí eu falo, entra no canal do Estuda Mais, vai na aba de playlists e lá tem uma playlist inteira, né, falando sobre notação científica, como que você faz essas conversões, o passo a passo, você vai aprender, vai ficar fera nisso aí também, tá bom? Bom, pessoal, a gente termina por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que você tenha gostado dessa videoaula, espero que tenha compreendido o passo a passo da resolução dessa questão. Não esqueça de dar um like nesse vídeo caso você tenha gostado do nosso conteúdo, de se inscrever aqui no canal do Estuda Mais e de ativar o sininho de notificações para que você possa receber mais vídeos assim como esse aí no YouTube. Se você gostou muito desse conteúdo, compartilhe também ele em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim você poderá estar ajudando seus amigos e com certeza estará ajudando aqui no crescimento do nosso canal. Um forte abraço, até a nossa próxima videoaula. Tchau, tchau.